favor, a mãe do Igor comparecer aqui à mesa técnica, a mãe do Igor. O Igor é lá da Capela do Alto. É isso? É Rosângela, tá bom? Atenção, não é permitida a permanência de técnicos dentro da área do Chiaizô de bermuda, com exceção daqueles que estiverem com a bermuda e distintivo do clube. Por favor, eu estou vendo do lado da área 4 de bermuda. Por favor, não inicie a luta quando isso acontecer, para que ele aguarde do lado de fora.